José, fina, sai cá fora e vem ver. Olhos, fogo, amiado, vai chover. Vai, trinina, reduzido da criação, das bandas de lá, do Rigavião, Chiqueira pra cá, já ronca o trovão. Futucatuia, pega o catador, vamos plantar feijão no pó. Mãe, por benção, ainda não conheceu o ai. O ai roxo dessa lavoura tardão, diligência, pega pano e embalai. Vai com tua irmã, vai num pulo só, vai colher o ai, ai de tua avó. Futucatuia, pega o catador, vamos plantar feijão no pó. Lua nova, Sussarana vai passar. Seda branca na passadela levou. Ponta dunha, lua fina, risca o céu. A onça risonha, a cara de réu. O pai do chiqueiro, a gata comeu. Foi um trovejo, duas agaias só. Foi tanto sangue que dá dó. Os ciganos já subiram beira aqui. É só danos todo. Nesse meu sertão, tudo que juntei foi só pra ladrão. Futucatuia, pega o catador, vamos plantar feijão no pó. Futucatuia, pega o catador, vamos plantar feijão no pó. Futucatuia, pega o catador, vamos plantar feijão no pó. Futucatuia, pega o catador, vamos plantar feijão no pó. Futucatuia, pega o catador, vamos plantar feijão no pó.
Olá, fiz aqui uma canção de Elomar Figueira Melo. Não é uma canção tão comum, é uma canção bem complicada, foi encomendada. Ela tem um grau de dificuldade bem grande, não é uma canção para iniciante. Já tem que estar com o violão bem dominado, a base boa, bem segura, dominar a pestana. Então, eu vou mostrar aqui toda a técnica da canção. Não é tão fácil cantá-la, está bem dividida as palavras, os acordes. Então, vamos conhecer o campo harmônico, a forma de tocar a batida, mas já aviso que o grau da canção é bem alto. Não é uma canção comum que você está sempre encontrando nas gravações. Então, um belo desafio. E vamos conhecer então aqui os acordes e toda a linguagem técnica e teórica da canção. Essa canção, para começar, ela foi utilizada no capotraste. Eu vou procurar fazer o mais próximo possível do que foi pedido. Eu poderia tocar sem o capotraste e alterando o tom da canção porque ela foi tocada. Porque essa canção foi tocada aqui, a princípio, no Dó maior, usando o campo Dó maior, mas está fugindo o campo harmônico. Então, o que é o campo harmônico da canção? Essa canção nem vai servir muito como base para isso. Porque ela foi iniciada em Dó, então, o que é um campo harmônico? É você conhecer os acordes que vão predominar dentro daquela canção. É como se fosse o GPS. Então, quando eu toco a música em Dó maior, eu tenho 6 acordes que vão predominar na canção. Então, qual é o campo harmônico de Dó maior? Eu tenho aqui o Dó maior, o Ré menor, o Mi menor, Fá maior, Sol maior, Lá menor, a sétima. Vou fazer o acorde natural, Si menor, mas seria uma dissonância com sétima e quinta diminuindo. Vamos fazer natural com Si menor para poder fechar esse cabo. E essa sétima, ela não é predominante para cair nas canções. São os 6 primeiros acordes. Ok? Então, dentro do que eu estou falando, eu usei o capotraste e fiz esse campo harmônico de Dó. Então, sem querer aprofundar muito, preciso muito conhecimento teórico para entender tudo isso. A razão do capotraste. Então, essa canção, por estar na quarta casa, significa que eu subi 2 tons na afinação do violão. A minha casa 1 passou a ser a casa aqui, após o braçadeira. Casa 1, casa 2, casa 3. E eu aqui estou usando toda essa linguagem de campo harmônico, fazendo Dó, que aqui é o Dó, mas dentro desse capotraste. Se você pegar o violão natural, você vai ver que o Dó que eu estou fazendo não vai ser um Dó sem um capotraste. É um outro acorde. Ou melhor dizendo, aqui, esse Dó, se eu fizesse em ele, é o Dó normal. Com esse capotraste, esse Dó maior, na verdade, está sendo aqui um Mi maior. Então, você está vendo que precisa conhecer a teoria. Aqui eu não vou explicar essa teoria, porque eu preciso ter a base toda perfeita da teoria que está no meu canal, Jair Toledo, do Violão para Iniciante. Você tem que ir no playlist e estudar todo o meu curso que lá está. A parte da teoria, são vários vídeos, desde o princípio, a teoria principal para toda iniciante tem que ter. Então, cada vídeo você precisa se estudar e compreender tudo aquilo que você vai trabalhar dentro da canção. Então, eu aqui estou com a quarta casa, toda a linguagem que eu falar de Dó, de Ré, de Mi, a partir do capotraste. O campo harmônico que eu mostrei de Dó maior, com esse capotraste, usei o acorde Dó maior, Ré menor, os desenhos de Dó. Então, vou repetir, Dó maior, Ré menor, Mi menor, Fá maior, Sol maior, Lá menor, Si menor, Dó maior. Então, esses acordes que predominarão na canção. Mas no caso dessa canção, muita exceção. Parte desse campo harmônico vai ser usado. Mas também foi trabalhado com Mi maior. Então, fugiu a escala, fugiu o campo harmônico. Então, não tem como explicar em cima dela um campo harmônico só.
Então, a caída de voz, a forma que ela foi interpretada, ela utilizou bastante acorde até fora do campo. Corrigindo aqui, o de Mi, usou aqui o Fá semi-menor, no caso, o maior. Usou o Sol semi-menor, o Dó semi-menor. Então, parte da canção está dentro do campo harmônico de Mi maior. Esse campo harmônico, isso tem no meu canal, os campos harmônicos de cada escala, de Dó maior, de Ré maior, Mi maior, para que você possa ter uma base daquilo que vai cair nas canções. Então nessa música de Mi maior, fica aqui ó, Mi maior, Fá sustenido menor, Sol sustenido menor, Lá, o Si7, Dó sustenido menor. Isso caiu na canção, utilizou esses acordes. Então você vê que caiu os sustenidos, caiu os naturais, Dó, Ré, uma mistura de campo harmônico, Dó maior, de Mi maior e outros mais. Então saiba que essa canção, para dar essa base de um campo harmônico só, não é comum isso, não é uma coisa que você constantemente vai ver. Mas saiba que você precisa ter o violão totalmente dominado para tocá-lo. Então, conhecendo isso, vamos trabalhar agora os acordes da canção. O campo harmônico realmente é algo que você precisa dominar para saber se você está pronto para tocar qualquer canção. Valeu? Vamos conhecer os acordes dessa canção agora. Essa canção está dividida em quatro estrofes. Basta você dominar a primeira estrofe, primeira parte, primeira harmonia da canção. Pronto, você já está tocando a canção. Então tudo que eu vou explicar aqui vai estar na primeira parte. Todo o grau de dificuldade que acontecer nela, se você trabalhar, dominar bastante esse acorde, você já está tocando a canção. É uma canção grande, interpretação bem complicada, você tem que escutar bastante e aprender toda a divisão das palavras. Porque cada acorde, muitas vezes, cada palavra vai cair um acorde. Então você vai ver muito a canção entre parênteses os acordes. O que vai acontecer? Significa que eu vou dar apenas uma puxada no acorde, a prima junto com o baixo do acorde. Isso, por isso vai estar entre parênteses. O que não estiver entre parênteses, a música foi tocada num dedilhado 4. Então ela foi feita num arpejo. Então já, só por aí já tem mais um grau de dificuldade, tocar dedilhado. Poderia estar usando um rock, um rock lento. Em hora de dar toque. Então aqui eu vou mostrar da forma que eu toquei, usando o arpejo, bem mais dividido, bem mais definido o som dos acordes da canção. Então, olha aqui, vou fazer a introdução. A introdução aqui ficou o Sol, Dó maior, Sol maior. Você vai ter um Lá maior. Então essa é a introdução, que é a parte mais fácil. Depois vai estar entre parênteses, que vai ser feito mais rápido. Então aqui um dedilhado 4. O que vai estar entre parênteses, você vai dar uma puxada e entrar normal no Lá. Ter três tempos ali, mais uma coisa em comum, três tempos de dedilhado 4, uma cadência ímpar, o normal é par, dá duas, quatro, seis, então ficou assim ó, um, prima, o Dó é na quinta, é o X no carimbo. Em que corda que eu toco com o meu polegar? No carimbo de cada acorde tem o X, é onde você diz o baixo, tá? O bordão do acorde. E agora puxar. Bem fácil, dentro do grau de dificuldade da música, que é parte bem fácil.
Vamos conhecer agora então as estrofes, né? A primeira frase. Eu vou trabalhar por frase. Então, na primeira frase, eu tenho aqui, ó, um dó. Quer dizer, a música está tocando ali em dó maior. Mi menor, lá menor. Aí, o entre parênteses, ó. Mi, ré, sol, lá, mi. Esse ré pode ser feito natural. Mas ali eu coloquei o que está na canção, ré com fá sustenido, o baixo trocando o baixo, sexta corda. Poderia fazer o ré normal, tocaria na quarta, não tem problema. Passaria ali o sol. Novamente, olha os acordes da primeira frase, ó. Dedilhado 4. Agora entre parente. E aqui volta normal. Dois tempos. Repetindo. Isso vai predominar na canção toda. Praticamente, né, as primeiras quatro frases. Poderia fazer sem, mas por causa do capotraste, fica sem conforto. Faço ele emprestando. Segunda frase, novamente. Conhecendo os acordes. Então, esses são os acordes. Está no campo harmônico de Dó maior. Ré com baixo de Fá sustenido. De Mi. Estou tocando dedilhado, Mi, Lá, entre parênteses agora, e volta normal. Repetindo. Terceira frase, então, entre parênteses, os dois acordes um pouco mais rápido. No Mi menor vai voltar o arpejo, fazendo então ela com o dedilhado. Só testando aqui, agora entre parênteses. E vai dar sequência em arpejo restante da frase. Vou repetir novamente a terceira frase. Mi. Equivalente. Então, a explicação aqui, não os detalhes, está bem explicado no papel, mas já acreditando que o tocador, você já tem a perfeição nos acordes.
Então, não precisa dizer, tem que repetir. Você tem que acostumar. Então, se a sua mão não tiver essa facilidade nos acordes, essa canção tem que esquecer. Não é para iniciante, ó. Então, tudo que eu estou mostrando aqui já é para uma pessoa que domina o instrumento. Apenas estou ensinando a fazer a divisão certa, correta das frases com os acordes. Vamos aqui para a quarta frase. Aí aqui já são os acordes mais fáceis, onde você vai dedilhar. Então eu tenho aqui, ó, Dó, Mi menor, Lá menor, Mi, Dó, Mi menor, e entre parentes. Então o Dó com Si, o Dó com Sol, o GB. O Dó com o Sol, o GB. Quarta parte. Os dois entre parentes, que é uma puxada mais rápida. Aí vem depois uma quinta parte, continua, agora é Dó e Sol. Três vezes, que é o que está acontecendo na introdução. Essa parte final é o que aconteceu na introdução. Futuca tuia, pega o catador, vamos plantar feijão com pó. Esse é o final. Futuca tuia, pega o catador. A parte principal da canção. O que aconteceu nessa estrofe vai acontecer nas outras três que vão surgir. Então está dividido em quatro partes essa canção. Esse treinamento que eu fiz aqui já estou na canção toda. Então trabalhe bastante esses acordes, entender essas divisões. Então o que eu estou falando aqui já é para uma pessoa que já sabe tocar violão, não é para um iniciante. Não é para você treinar os acordes acostumando, não. Você já tem que estar perfeito. Senão você não toca. Precisa estar conscientizando você que você tem que fazer, desfazer, fazer, desfazer, repetindo. Porque a canção é um nível muito alto. E não é fácil cantar e ao mesmo tempo fazer esses acordes. Então, é muito treino, muita dedicação, ouvir bastante a canção, a divisão das frases. E fazendo isso, você entende toda a estrutura da canção. É um desafio legal, uma música legal, boa, gostei da canção. Não conhecia, não é um tipo de música que eu toco, não é um estilo que eu escuto. Então, como um desafio pela arte em si, muito bom a conhecer e aprender. E assim a gente vai como músico, estudando, abrindo esse leque, esse conhecimento musical que tem no nosso país. Então está aí feito o desafio. Bom estudo e espero que você consiga logo, logo tocá-la perfeita, que é uma arte, é uma canção que todos que escutarem vão gostar, pela dificuldade, pela arte em si de fazer os acordes. Ok? Um bom estudo aí. São quatro toques. Um, dois, três, quatro. A técnica de dedilhado tem no meu canal, Jaime Toledo, Violão para Iniciante. Você vai no playlist, onde ensino os dois dedilhados básicos, importantes, para você tocar qualquer canção. O dedilhado 4, que é o mais importante, então através de número 60, 30, 20, 10, junto, quer dizer, puxa e volta no 30.
Então esse é o dedilhado 4. Tem que repetir até ficar iguais. Uma bolinha, um tempo, onde na canção foi usado as bolinhas, vai te dizendo quanto tempo vou ficar no acorde. O que vai estar entre parênteses não vai ser feito o dedilhado, vai ser feito a puxada da prima com o baixo do acorde. Tem essas duas divisões, o acorde sozinho, você faz o arpejo, o acorde entre parênteses, apenas a puxada da prima por baixo. Então, faça devagar, treine, você tem que ter agilidade perfeita mudando os acordes. O dedilhado também você pode fazer ele iniciando sozinho, por baixo, ou fazendo junto, pelo toque. Pode ser treinado também dessa forma. Você fez, quando você puxa o baixo com as primas. Quero dar aqui um destaque a mais sobre esse capotraste, a ideia dessa canção. Então, se eu tocar a canção sem ele, eu posso. Toquei na afinação natural, olhando os acordes do jeito que está no papel. A partir do momento que eu coloco esse capotraste, se eu colocar na primeira casa, estou subindo a canção meio tom, na afinação do violão de meio tom. Então minha casa 1 passou a ser esta, 2. Eu faço os acordes normal, voltar na música. Mas quando eu cantar, vai perceber que a minha voz vai alterar. Mudou meio tom afina, acima. Então, se eu tocar, a minha voz vai ser alterada. Meio tom, então no caso que subi um tom, eu faço o mesmo acorde. Josefina, sai cá fora e vem ver. Então você pode gravar em qualquer casa, é porque a gravação original foi feita na quarta. Se você achar melhor, você pode colocar na segunda, terceira. Vou colocar na terceira. Josefina, sai cá fora e vem ver. Quarta. Então subi agora 2 tons. Aqui era 1,5 tons. O capotraste é isso. Você pode alterar o tom da canção sem alterar no papel os acordes. Esses acordes são os mais fáceis. Se você tirar ele e colocar no tom original,
Os acordes de papel têm que ser alterados. E muitas vezes vai ser acordes bem piores, bem mais chato de ser feito. Então acredito eu que a gravação foi feita no objetivo de colocar no tom da voz da pessoa, no caso foi na quarta, e fazer os acordes mais fáceis possíveis para tocar. Então, é isso. O capotraste, você pode, mesmo a gravação sendo feita na quarta, se você for tocar sozinho, sem seguir a gravação, o áudio, você pode colocar em outra casa e manter os acordes do papel. E, de repente, você vai descobrir que o tom pode estar melhor para você, um tom abaixo, meio tom abaixo. O capotraste, ao servir na quarta, fica um pouco mais, às vezes, que longe dos acordes, pode estar apertado, com dificuldade de fazer. Mas o objetivo foi ensinar dentro do tom original. Mas sabe que você pode alterar a casa e fazer do jeito que está no papel, sem mudar a tonalidade do papel. Capotraste, uma das explicações para ele é essa. Ele não serve só para isso. Então, é isso aí. É um acessório. Se você for tocar sem e seguir no papel, vai ver que a voz está alterada, mas pode. Vai ficar diferente da gravação que eu fiz, cantando, para não vai poder tocar junto. Para tocar junto comigo, tem que usar o capotraste. Então, é importante estudar a teoria. No meu canal, no playlist, tem um curso de música para iniciantes. E esse básico, todos os músicos têm que saber esse básico. A teoria musical, a parte do solo, a parte do dedilhado. E tem várias canções de níveis bem mais fáceis e um pouco mais complicado, mas sempre procurando base na linguagem iniciante. Mas a teoria musical é essencial. Todos os vídeos ser bem estudado, livro. Se você quer entender melhor o vídeo com o PDF na mão, você tem que me encomendar esse PDF das folhas teóricas, dos solos, dedilhados. Então, lá tem os vídeos para você consultar. Quer ter um papel, uma folha, tem que me encomendar. Vamos lá, vamos prosseguir, dando a você a oportunidade e a chance de desenvolver um violão e aprender com segurança e com qualidade, na técnica e na teoria. Tudo tem que ser bem ensinado, repetido e sempre dedicando todos os dias. Se ficar dias sem treinar, sem mexer, você vai ter dificuldade em dominar a situação da música. Ok? Bons estudos aí, vamos junto. Tchau, tchau.